Estou aqui com a Emília Eduardo, o show mais esperado da festa, né, Emília Eduardo? Como vocês começaram como uma dupla? O pessoal tá doido para saber, para conhecer a história de vocês. Prazer estar falando com vocês, né? A gente está muito feliz de estar aqui hoje cantando aqui em Brejo Bonito, nessa festa bonita demais da conta. A gente preparou um show bem legal, show bem dançante. A gente sabe que a galera aqui da região curte muito o som do Emília Eduardo, então a gente vai recompensar esse carinho aí, cantando muito, né? Fazendo um show bem legal. É, nós começamos há muitos anos atrás, em 83, né? A dupla já existe há mais ou menos 39 anos. Somos primos de primeiro grau da cidade de Araxá e começamos há muitos anos, né? Então, muita história para contar, né? Muitos caminhos percorridos aí. E, Eduardo, a gente sabe que todo mundo tem um ídolo para começar, né? Aposto que vocês também têm. Você tem algum para falar para a gente? Primeiramente, prazer falar com você, Amanda, moça, por sinal, muito bonita, né? Obrigada. E não é à toa que foi Miss, gente, Miss Café de Patrocínio, né? Dizer que é uma felicidade estar falando com vocês aqui. E a gente começou, é todo bom, como você disse, a gente tem várias influências, né? E quando a gente começou, a gente era criança e tinha um cantor, Donizete, que era criança também, estava despontando com a música galopeira, cantava muito bem, então foi um dos incentivos para a gente, sabe? Ver ele cantando e a gente começou meio que... Foi um incentivo grande para a gente. Donizete, também tem Leonardo Zé Rico, os cantores da época, né? E, Emílio, a gente sabe que vocês têm a família de vocês. Como vocês conseguem conciliar a agenda de vocês dois para vocês dois estar presentes nos shows? Ah, isso é tranquilo, né? Assim, tem os momentos que a gente viaja, mas quando não está viajando, a gente está junto com a família, né? Sempre com a família. Afinal de contas, a família é o esteio, é o alicerce de qualquer ser humano, né? E quando a gente não está viajando, a gente está junto com a família. E quando pode também, a gente viaja com a família. Às vezes, quando é shows mais perto, assim, que é possível, a gente leva a família também, né? E a família está aqui hoje? Não, não está aqui hoje não, porque nós estamos vindo da cidade de Restinga, né? Ontem, na verdade, nós fizemos dois shows em Restinga e Iraí de Minas e depois Restinga, que é perto de Franca. Então tá bem corrido esse final de semana, então não teve jeito não. Ah, coisa boa. Correria é bom, né? É um sinal bom. Trabalhando. E, Eduardo, assim, conta pra gente como é que é esse repertório de vocês, porque a gente sabe que a música... Ela está sempre atualizando, né, ritmos diferentes, estilos diferentes. Como vocês se encaixam nesse padrão? Bom, a gente vem acompanhando aí essa reciclagem, né, que a música está passando. Eu acho muito importante, né, essa reciclagem da música sertaneja. Por isso que é a música mais popular do Brasil. Hoje é a música sertaneja, né? Sim. Por essa evolução, eu acho muito importante. E o Emílio Eduardo também segue, né? A gente está acompanhando, mas sem perder as nossas características, né? As nossas raízes. Então, a gente está lançando agora um projeto que nós gravamos em Goiânia, que é o Projeto Momentos, que a gente modernizou muito o som, os arranjos mais modernos, né? Até o vocabulário, o assunto, né? das músicas, mas, enfim, o estilo continuou o mesmo Emílio Eduardo. Eduardo, você chegou num ponto exatamente que eu queria chegar. Vocês têm um projeto aí para dar uma palhinha para a gente, para deixar o povo curioso, o que vem por aí? Bom, a gente gravou esse projeto e a gente está lançando aos poucos. Já saiu algumas músicas aí, né, nas plataformas digitais. Né? Nós fizemos várias releituras, inclusive Você Virou Saudade, né, que foi a música mais importante da gente. Vai por mim, vai por mim, vai passar o temporal. Nós gravamos essa com o Diego e Arnaldo. É um projeto que traz várias participações. Nossos amigos Unix Solimões, Diego e Arnaldo, Diego e Vitor Hugo, né, Fred e Fabrício. Então, a galera, ó, gente, segue nós aí nas redes sociais, no Instagram. Tem muitas novidades, né, vindo por aí. Tá muito legal. Ó, eu tava aqui, escutei uma palavra que eu nunca tinha ouvido, eu tô aqui perdido estando os dois conversarem. Conta um pouco dessa palavra pra gente, Emílio. Essa palavra é o Eduardo que inventou isso aí. É engrosopô, né? E tudo que fala, Eduardo fala, nossa, esse negócio tá engrosopado. Ei, mas não vai lá? Mas e que tem lá? Acho que tá engrosopado lá. Então qualquer coisa, ele usa essa palavra engrosopô.
E eu acho que também por causa esse também é um apelido do secretário nosso, né? O apelido dele é o Grosop. Até tá ali no canto ali, e aí nós começamos a usar isso aí, engrosopô. Não, mas não é a gente que inventou, não, tô brincando, essa palavra já existe. Tudo que você estiver dando errado, você fala que engrosopô. E serve também para quando você vai tomar uma cachaça, traz um grosopa para nós. Ou quando às vezes você tá de ressaca, fala, não, hoje eu tô engrosopado. Enfim, serve para tudo, né? Tem vários significados dessa palavra aí. Eu tô feliz, eu tô dessa forma, eu tô triste. A gente tem um vocabulário aqui que só eu e o Emílio que entende. Eu e o Emílio, e agora o secretário tá andando com a gente, que o Grosop, que tá, entende quando a gente... Tem vezes que a gente começa a rir assim, perto das pessoas, ninguém tá entendendo nada, mas nós sabe. Não, eles estavam conversando aqui, eu tava totalmente sem entender, gente, vocês não calculam. Mas aí, vocês têm alguma palhinha para dar para nós de alguma novidade que vai vir por aí, que o pessoal ainda não tá sabendo? É, saiu agora, recentemente, já a música nova nossa, né, que eu chamo eu. Que é Chama Eu pro Piseiro. Eu posso não ter dinheiro, mas eu levo as meninas. Eu sou bom no convencer e a farra é garantida. E agora tá saindo, saiu ontem, né, Dani? É, saiu. Saiu ontem a música nova nossa com o Rio Negro Solimões. Você é. Né? Acha que conhece essa boca que tá beijando você? Termina com a pessoa que você vê, termina com a pessoa que você vê. Quando tá junto, você nem sonha que esse anjinho é capaz de fazer. Termina com a pessoa que você vê, termina com a pessoa que você vê. Ó, senti que essa música foi um recado pra vocês que estão assistindo essa transmissão, viu? Combina com muita gente, né? É a realidade. Essa música, quem escuta ela fica engrosopado, porque não tem jeito, essa aí é diferente. Tá certo, gente. Dupla super carismática. É um prazer conhecer vocês pessoalmente, viu? Vou estar aqui participando do show de vocês de perto. Inclusive, vou estar em cima do palco fazendo ao vivo de vocês para a transmissão que a gente vai estar fazendo no estúdio. E agora quero trocar a palavra com o nosso secretário de Cultura e Esportes aqui do Brejo Bonito, né, Thiago? Seja bem-vindo, Thiago. Thiago, eu queria que você falasse no geral, como é que foi a festa, as expectativas do público, atingiu tudo que você esperava? Boa noite, é um prazer estar aqui falando com vocês, ao lado dessa dupla aqui, que é um ícone aqui na cidade. É, a festa, graças a Deus, está sendo ótima, um grande público, né? Foi o esperado. E quando a gente marcou a festa, a gente fez uma enquete, adivinha qual dupla que foi a campeã para vir na cidade. Então, eu não sei se vocês recordam, a gente levou eles na comunidade São Lázaro, debaixo de chuva, mas muita chuva, casa cheia. O ano passado, em Cruzeiro da Fortaleza, em praça pública, casa cheia. E hoje não vai ser diferente. A casa está cheia. As ruas estão lotadas de carro. Então, Emília Eduardo aqui no município de Cruzeiro da Fortaleza. Que aí, quando chama Emília Eduardo, é engrosopa tudo assim. Não, é engrosopa. Emília Eduardo é... Aí, em nome da administração, eu venho aqui agradecer a dupla por estar mais uma vez vindo aqui fazer a alegria do público. E agradecer a todos os visitantes... E a festa é de vocês. Muito obrigado, Thiago. Obrigado, Emílio. Obrigado, Eduardo. Foi um prazer enorme conhecer vocês. Eu vou estar acompanhando de pertinho o show de vocês, podem ter certeza. E eu sei que essa energia com vocês, com o público, vai ser recompensada. Maravilha. Então aproveitem bastante, sejam muito bem-vindos, tá? Agora eu vou deixar vocês com esse show maravilhoso dessas pessoas maravilhosas. Preconceito, cena de errado, direito. Tô usando no meu peito, delirando de emoção. Agora vem me dizer que é melhor eu te esquecer. Que o meu amor pra você, flagra meu show de brejo bonito.